A violência familiar é literalmente praticada dentro de casa ou no âmbito familiar, entre indivíduos unidos por parentesco civil. Algumas mulheres se submetem a isso por um período longo por acreditarem que é uma questão cultural. No Brasil, mais de 100 mulheres são agredidas a cada hora. 10 mil denúncias são feitas anualmente na Delegacia de Atendimento à Mulher, no estado do Pará. No entanto, nem todas as mulheres que fazem as denúncias conseguem cortar o ciclo de violência. No dia 9 de fevereiro de 2012, o Supremo Tribunal Federal autorizou o Ministério Público a denunciar o agressor nos casos de violência doméstica contra a mulher, mesmo que ela não apresente queixa contra quem a agrediu. Sabe aqueles dias que você acorda pedindo a Deus que alguma coisa diferente aconteça na sua vida? Hoje foi um desses dias. Olha só, eu vou sair para trabalhar e eu preciso que você tome conta da casa e da vovó. É uma tarefa muito importante e eu só confio em você para fazer isso, entendeu? Alguém
acerto meu coração. Não pude mais suportar, parou de pulsar e caiu. Aguardei um momento antes de qualquer julgamento. Já me aponto a culpada. Latrocínio de amor matou, roubou meu coração sozinho na madrugada. Bem que eu suspeitei desde o princípio que esse amor era um risco. Eu queria correr. Se alguém sabe aí diz, existe um jeito mais feliz pra um coração morrer. E não por amor. O que foi, meu irmão? Olá, senhor. É, entrega da máquina de lavar. Máquina de lavar? É aqui que mora a dona Shirley de Oliveira? Shirley, é. Segura aí, meu irmão. Ô, Shirley! Shirley! O que eu falei sobre entregar coisas daqui? Agora já era, eu já tinha comprado. O dinheiro era meu. Puta você merda. Você que me deu o troco. Deixa que eu vou na loja e trago o bagulho. Agora já era, meu toda querido. Toda vez é isso? A loja já trouxe. E olha, o rapaz tá aí, manda ele entrar. Cacete! Eu não já disse que eu não quero ninguém aqui? Não me empurra. Mas isso não vai ficar assim. Isso não, não vai empurra. Ficar assim. Eu vou... Entra aí, meu irmão. Pode deixar lá dentro. Espera só um momento, senhor, que eu vou chamar os caras pra trazer a máquina, tá? Ainda tem que esperar, meu irmão. É só um segundo, não vai demorar. Olá, senhora, tudo bom? Onde é que a gente põe essa máquina aqui? Pode deixar lá dentro, lá na cozinha. Leva lá. Acho que Deus atendeu minhas preces. Eu só não esperava encontrar isso. Oi, eu preciso que a senhora assine isso aqui. Desculpa perguntar, mas o que foi isso? Ah, eu fui assaltada. O ladrão me bateu. Levou meu celular. Sei. Foi à delegacia? Abriu o boletim de ocorrência? Não, não. Deixa isso pra lá, moço. Esse bairro é muito perigoso mesmo. Entendo. Ah, aqui tá o cartão da loja. Meu celular tá aqui. Se a senhora precisar de ajuda pra qualquer coisa, é só ligar, tá? Obrigada. Eu não vou precisar não, moço. Olha, é melhor o senhor ir agora. Os seus amigos estão lhe chamando. Já acabou aí? Já, senhor. Já assinou? Já. Então vaza. Nem precisa falar nada, né? Ele é um covarde, cara. Eu queria ver ele bater em mim. Dan, não começa. O carro tá cheio, ainda tem muita coisa pra fazer hoje. Esse tipo de mulher, pô, tu vai querer ajudar, pô? Só quer saber de vagabundo, não vale a pena não, pô. Às vezes não é assim, às vezes ela depende financeiramente. Ei, você não é assistente social. O carro tá cheio, ainda tem muito trabalho pra fazer hoje. Dia mal começou, cara, vamos nessa.
Dan. Dan. Ajuda aqui, pessoal. Ajuda aqui. Dan. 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 Aê, ok, pessoal. Da mãe. Vamos lá. O que foi que aconteceu? Diretão, pô. De direita. Foi? Vamos lá, vamos lá. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Eu lembrei da mulher, cara. Que mulher? A tua ex? Não, a mulher de hoje de manhã da entrega. Já te falei. Isso vai dar problema. Vai ter essa mulher, isso vai dar problema. Já te avisei. Olha só. Esquece isso. Amanhã é sábado. Já sei. Compra uma pizza. Assiste um filme amanhã. Isso. Descansa. Descansa. Vamos lá. Vai lá, vai. Anda a lua, vai. Vai pra casa. Vai fechar a cabeça, vai. Então, valeu. Vamos. Na verdade, eu não sabia o que eu ia fazer naquele momento. Eu sabia que uma pessoa precisava de ajuda. Eu mesmo. O que é que foi, meu irmão? Dessa vez, pegou pra costume mesmo? Pesquisa de satisfação da loja, senhor. A gente só quer saber se a máquina tá funcionando corretamente, se o produto apresenta algum defeito. Pesquisa de satisfação? Meu irmão, o bagulho não é meu. Eu não comprei, eu não paguei. Então, se der bronca, eu levo na loja e resolvo. A dona Shirley tá aí, será que dá pra eu falar com ela? Que mané, dona Clay, ele só tá fazendo o trabalho dele. Meu irmão, tu vai entrar. Mas é só dessa vez. Tu fica ligado na história, falou? Entra. Para vocês, ouvinte da nossa Rádio da Saudade, mais um sucesso. Então, dona Shirley... A loja quer saber se a máquina está funcionando corretamente, se teve algum problema. A gente tem garantia estendida também. Dan, eu sei o que você veio fazer aqui. E você tem que ir embora logo. Para o seu bem, é melhor você ir embora. Me deixa te ajudar. É só o que eu posso fazer por agora. Você não entende. Eu já tentei sair daqui outras vezes e acabei voltando pra cá. Olha, eu não tenho opção. Tem sim. Eles podem te ajudar. Eles podem te proteger, te dar apoio emocional. Me fala que foi esse cara. E você vai fazer o quê? Vai à polícia? Não vai adiantar. O que você sabe sobre mim? Nada, cara.